Christian, bora fazer do jeito que a gente combinou, beleza? Vai olhar pra mim antes de responder qualquer pergunta, porque tu é burro. É, tu tá ligado que eu não sei fazer essas paradas de falar, de... né? Não, até porque se você falar mais uma merdinha, tu vai pro Banco da América. Não joga praga não, se Deus quiser eu vou dar a volta por cima, tu vai ver só. Ó, inclusive, eu separei umas perguntinhas, eu tenho certeza que esses safados, esses repórteres vão fazer e a gente vai ficar respaldado. Tá, manda qualquer uma. Não, já começou errado, cara. Tu nem fudendo que tu vai falar isso, tu tá cheio de B.O. Tô cheio de B.O. Que isso, cara? São problemas da vida que a gente passa pra amadurecimento. Cala a boca! Só ouve! Não dá, não. Sabe por que tu tem problema? Porque você não tem filtro, cara. É minha mão. Eu tomei uma bolada recentemente, eu tô sem memória recente. Ah, e é isso que me quebra. Vamos fazer o seguinte, vamos repassar, calma. Repassar o quê? Porra. Tô aqui há 3 horas contigo, eu tô passando, repassando, passando e repassando, tu não entende, cara. Vou te passar pela última vez essas perguntas aqui, que eu não aguento mais. O churrasco. Tu lembra do churrasco? Se alguém perguntar do lance do churrasco, como é que tu vai falar pra eles? Vou falar que eu fui embora antes da polícia chegar. Quando eu cheguei, o cara lá tava morto lá, da cor dessa caneca aqui, ó. Não, não, não! Não é isso! É pra você falar que você não tava! Que você é malandro, cara! Beleza, eu tento te ajudar, mas porra! Peguei, peguei. O antidoping. Vamos falar do antidoping. Olha só. Jornalista pergunta, o que que você vai falar pro jornalista? Que é muito fácil falar que é droga, né? Porque, ó, café também é droga, álcool é droga, remédio é droga. Você tomou um chá de coca, você tava lá no país, altitude, as regras de lá eram diferentes. Para de falar merda, cara. Como é que é? Não, foi mal, tomei uma bolada. Tu tá sem filtro e sem memória recente. Tô sem memória recente? Ó, calma, esquece, esquece. Vem comigo, imposto. Lembra do imposto? Teu tio, aquele safado, a culpa é dele. Malandro, xinganou, tu não sabia. Ele fez merda. Tá? Tá. Tá, beleza. Como é que tu vai explicar isso aí? Ó, não sei dessas paradas aí não. Quem resolvia esses B.O. todo era meu tio. Porra, pelo menos é, porque meu dinheiro mesmo tá fora do Brasil. Que se tivesse aqui era pensão pra caralho. Não! Ó, tu vai encontrar o Valdeci ali, tá? Vou falar que tu tá lesionado, eu vou responder não, não, essa não, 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 chefinho, confia em mim. Já tá aqui na mente, ó. Churrasco, droga, imposto. Churrasco, droga. Quer saber? Que se foda também, tá? Eu vou mandar esses repórteres entrar e tu se vira pra responder. Que repórter?